a estreia das duas seleções na Copa do Mundo FIFA, fase de grupo. Futebol de alto nível aqui no Al-Waed Stadium, daqui a pouquinho. Opa, vamos nessa! Imagens do Al-Waed Stadium em Alcor, no Catar. Futebol! E futebol na tela da EA Sports! Eu sou o Gustavo Villani e aqui comigo na cabine o comentarista Caio Ribeiro. Começa hoje o caminho das duas seleções na Copa do Mundo da FIFA 2022. A primeira partida, fase de grupos. Fica aí de boa que o entretenimento tá chegando. É sempre um prazer fazer uma transmissão de Copa do Mundo FIFA. O clima no estádio, da torcida, é sempre especial. Tomara que essa partida pela fase de grupos corresponda em campo. A gente começa a desenhar a batalha tática a partir de agora. Time pronto, escalado. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. E o Uruguai, tá na tela, tá pronto. Ronald Araújo tá pronto para jogar. Convinha um em cada lateral. Lucas Torreira começa com Rodrigo Bentancourt pelo meio. E Luiz Suárez joga com Cavani no setor ofensivo. Começa o jogo, começa a Copa do Mundo para as duas seleções. É a primeira rodada, fase de grupos. Passe em profundidade. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar, dá 1-0 logo de cara. O gol começa com uma linda enfiada de bola, Villani. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Um a 0. Vai recomeçar o jogo. Com a bola, Rascaeta. A bola é para o Cavani. Antecipação perfeita. Boa chance para empatar. Providencial, arrepia para longe. Dudu recebe. Eles vão chegando no ataque. Retoma a defesa. O ataque vinha com perigo. Iñaki Williams. Sobra campo e ele dispara. E o goleirão afasta. Dá um soco na cara dela. Olha só a rapaziada descendo com ele. O goleirão trabalhou muito bem para não deixar a bola entrar, Villani. Ela tinha endereço. Fechou o gol, amigo. E tem que recuperar a posse da bola para sair da pressão. Partei. Com a bola, Kudus. Corta a zaga. Mata o ataque.
enfiada de bola. Tem goleiro. Aqui não. Cobrou na área. Tira mal a bola do cruzamento. Segue o ataque. Tem apoio chegando por ali. Corta a defesa na área. O Dulce recebe. Sobra campo. Vem o contra-ataque. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. A bola saiu, é só arremesso. Levava perigo, mas é só tiro de meta, apanhou da bola. Araújo. Se manda pra frente o Uruguai. Quero ver o ataque. Agora, pra deixar tudo igual. Defende o goleiro. Torreira, escanteio, viaja, tá na área. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Kudus. Camaldin. A bola saiu. É arremesso. Bola alçada no miolo. Quero ver. A posse agora é deles. Metida de bola em profundidade. A jogada parecia boa. Não foi desta vez. Suárez partiu. Tá no ataque. Edinson Cavani. Voa meu goleiro para fazer a defesa. Ele toca curto. Não cruza. Arrasca recebe. Carimba a defesa. Perde a bola na dividida. Trila o apito pela última vez da primeira etapa. Aqui no Al Bayt Stadium. Intervalo de jogo. Uma atuação decepcionante de Luis Suárez até aqui, Caio. Vilani, dá pra ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar... Recomeça o jogo! Primeira rodada da Copa do Mundo FIFA, vamos nessa, segundo tempo! Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. É arremesso. Corta a defesa. Foi bem, estava ligado. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Valverde. Torreira.
Desarma, sola a bola. Partiu sem marcação. É agora! Gol! Para ganhar alívio no placar, 2 gols de vantagem. Vantagem confortável para jogar mais tranquilo agora. Vamos dar uma olhada nesse replay? Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. E cara a cara, mandou uma finalização colocada para o fundo do gol. E Esportes informa, 2-0 no placar. Kudus. Atenção, o ataque pode ser bom. Bem, bem, bem demais para evitar a saída. Pode ser bom. Pegou! Linda defesa, Caio. E estava muito perto, Villani. Que defesa! Parecia o gol certo. Escanteio cobrado na área. Houve um desvio, escanteio confirmado. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. Vão encaixando contra-ataque. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Cavani, dá pra bater. Se joga na bola o goleiro e defende. Bateu Torreira, veio o escanteio. Testa pra fora, passa perto do gol, Caio. Cabeceio forte, bem posicionado. A bola acabou passando do lado do gol. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. E vem o ataque do Uruguai, quero ver. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Chance desperdiçada. O Dulce recebe. Dividida limpa. Linda enfiada de bola. Vai virar um pandemônio, a diferença cai para um gol. O gol começa com uma linda enfiada de bola, Villani. E olha, a marcação estava em cima, mas ele encontrou o espaço e fez o gol. Gol! 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Jordaio. Deu bote, ela sai. Arremesso. Parou, parou. Atenção, substituição. Passe errado. É arremesso. Eles não conseguem manter a posse. Kudus. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Não conseguiu afastar, segue o lance. Defendeu o goleiro. Segue o jogo, Caio. Vitória magra até agora, não tem nada decidido. Bola curta, pode ser ensaiada. E aqui o William. Gol! Pode anotar aí, mais um para ele, o segundo no jogo.
tá ali, não tinha como errar. Ele percebeu o espaço no meio da marcação e entrou para finalizar com habilidade. O goleiro ficou completamente vendido na jogada. Bola rolando, 3-1 no placar. Toca no Cavani. Valverde com ela. Pode fazer, atenção. Gol! Importantíssimo. Diminui a diferença. Falta um para empatar. Falta pouco tempo no relógio. Para descontar no finalzinho, Caio. Tarde demais, dá tempo, como é que é? O jogo já está nos acréscimos, Vilani. Eu acho muito difícil que o time consiga empatar faltando tão pouco tempo para acabar a partida. Gol! 3-2 no placar, a bola volta a rolar. A perna pesada já não obedece mais. Falta um minutinho para acabar o tempo regulamentar. A arbitragem aponta o centro do campo e encerra. O time perdeu fora de casa. Se eles tivessem pressionado um pouquinho mais no final, com certeza teriam saído com pelo menos um empate daqui, Guga. Hoje não foi o dia deles. Buscas que eu pariu, que atuação foi essa, Caio? Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Vilani. Foram 2 gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje.